Antes que as águas caíssem dos céus, houve um silêncio que feriu o coração do Criador. Do alto, viu o Pai contemplar a terra com olhos marejados. Os homens que ele moldara com amor agora caminhavam entre trevas, matando, mentindo, esquecendo a voz que outrora o chamara no jardim. O céu inteiro se calou, não por reverência, mas por pesar. Até os anjos que louvavam noite e dia interromperam seus cânticos. Era o silêncio da dor divina, a dor de um pai que ama e que, por amor à justiça, precisa permitir a destruição. Então, ele chorou. Não lágrimas de fraqueza, mas de profundo pesar. Cada gota que caiu do céu era como uma lágrima do Eterno. O firmamento escureceu, como se o próprio universo estivesse de luto. Como chegaram a isso? Sussurrou a voz que criou estrelas, como desprezaram tanto o amor que vos dei. Sua dor não era de raiva, mas de perda. Como um pai que vê seu filho se perder em escolhas sem volta. E o céu estremeceu. As nuvens se abriram e a primeira gota caiu, não era água. Era juízo. Mas também era lamento. No meio da escuridão, havia um brilho tênue. Noé. Um homem comum, mas que ainda escutava a voz do céu. Enquanto todos zombavam, ele obedecia. A cada martelada na madeira da arca, era como se o som ecoasse no coração do próprio Deus, um lembrete de que a esperança ainda respirava. O Criador não queria destruir. Ele queria preservar. Por isso, mesmo no juízo, preparou um refúgio. A arca não era apenas uma embarcação, era um símbolo, a mão estendida de Deus no meio da tempestade que viria. Chegou o dia. Animais aos pares entravam como se guiados por mãos invisíveis. Noé e sua família, com os olhos marejados, entraram em silêncio. E então, a porta se fechou. Mas não por mãos humanas. Foi Deus. Era como selar o coração contra uma dor insuportável. Quando aquela porta foi trancada, o céu inteiro chorou. Já não havia volta. Lá fora, ainda havia riso e dança. Lá dentro, temor e fé. No exato instante em que a arca se selou, o primeiro trovão rasgou o céu como um grito da alma divina. E a chuva veio, não como uma bênção, mas como um grito de lamento do céu. O som da água batendo no chão era como soluços de um pai angustiado. E mesmo enquanto as águas subiam, o Criador ainda observava cada rosto, cada gesto. Ele via crianças sendo levadas pelas correntes, mães chorando, homens clamando por socorro. Mas o tempo da misericórdia já havia passado. O que restava agora era o peso da consequência. O céu inteiro acompanhava em silêncio, e eu, o mensageiro, chorei. Pois vi o amor sofrer ao ver o mundo se afogar. Enquanto a terra desaparecia sob as águas, o céu vestiu-se de luto. Não havia cânticos, nem luzes resplandecentes, nem festividades entre os anjos. O trono do Altíssimo permanecia firme, mas envolto em uma tristeza silenciosa. A criação chorava por seus irmãos. A justiça havia sido feita, mas o amor do Criador permanecia intacto, ferido, mas vivo. Cada onda que engolia cidades levava consigo a memória de corações que escolheram o próprio caminho. E mesmo assim, o Pai ainda amava. Entre as águas agitadas, a arca flutuava. Não era guiada por mãos humanas, mas pela providência. Noé, em oração, mantinha o olhar firme na promessa de Deus. Lá dentro, havia silêncio, reverência e medo, mas também esperança. A cada dia que passava, mesmo sem ver o sol, sabiam que o Criador não os havia abandonado. A arca se tornou o útero da nova humanidade, onde a vida estava protegida, à espera do tempo certo para renascer. Era o eco de uma nova aliança sendo formada, ainda que entre as ruínas do antigo mundo. O tempo passou, e o céu se calou. Então, Noé soltou um corvo. A ave voou sobre as águas, mas não encontrou pouso. Era como a alma do mundo, ainda inquieta, procurando descanso. O Criador observava. Ele sabia que ainda era cedo. Era preciso purificar não só a terra, mas o coração do homem. E enquanto a ave voltava, negra como a noite do juízo, Deus aguardava, como quem ama e espera. Porque o amor verdadeiro não desiste, mesmo depois do dilúvio. E então veio o dia. A pomba trouxe um ramo, e a esperança voltou a florescer. As águas recuaram, e a terra mostrou novamente seu rosto. E foi ali, no alto, que Deus desenhou no céu o primeiro arco-íris. Não como um enfeite, mas como uma aliança eterna.
Uma promessa entre Criador e criatura, nunca mais. E nesse instante, o rosto do Eterno voltou a sorrir. Ainda que ferido, ele continuava disposto a amar, a recomeçar. Porque o amor de Deus é assim. Ele lamenta, ele corrige, mas ele nunca desiste. A dor de Deus não foi o fim. Suas lágrimas regaram o solo para que um novo mundo pudesse florescer. Daquele julgamento, nasceu a esperança. E do lamento do céu, brotou o compromisso eterno de redenção. Eu, que vi o coração do Pai se partir, também vi seu amor reconstruir o que foi quebrado. Porque o Criador não é apenas justiça, ele é compaixão. E mesmo quando o mundo se afoga em pecado, há sempre uma arca, há sempre um arco, há sempre um pai esperando pelo retorno de seus filhos.